Salve, galerinha! Tudo bom com vocês? Oh, espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje eu vou estar trazendo a resenha de um perfume que é puro luxo, sofisticação, sedução da Atelier Seguiol e Baruti. E é um perfume que me surpreendeu, gente, tá? Atelier Seguiol e Baruti é uma empresa de nicho, né? Vegana, totalmente orgânica, aqui do Brasil, ok? Que fez aí 7 anos, né, de existência aqui no Brasil, né? E são assim fragrâncias de extrema qualidade, de óleos essenciais de várias partes do mundo, inclusive do Brasil também, tá bom? O perfumão de hoje, gente, é simplesmente essa fragrância maravilhosa aqui, ó. Epices Cure Etlescence. Acredito que seja francês, né? Olha que luxo o nome. Esse aqui é um frasquinho de 30 ml, ok? Aqui tem alguns países em que foi usada, né, os óleos essenciais, ok? Tanto é, olha que a cor do suco do perfume. Dá para vocês imaginarem aí, né, como que deve ser na pele, tá? Gente, o nome, ele quer dizer aí especiarias, couro e essência. Então ele tem o combo de notas especiadas, de notas quentes, né? Notas hot aí, totalmente voltado assim, ao meu ver, para sedução, para elegância total também. Junto depois com a nota de um couro, né? Que é bem elegante, sofisticada. E outras essências aí que eu vou falar para vocês, tá? Outras notas aí que vão compor este perfume aqui, sensacional da Atelier Seguiol e Baruti. Teve uma nota aqui que me surpreendeu. Bem, eu vou falar para vocês a pirâmide olfativa. E vou falar que eu achei dessa fragrância, ok? Bora lá. Bom, as notas de topo são açafrão, framboesa, íris, rum e tomilho. As notas de coração são a bergamota, canela, cannabis, mirra e jasmim. As notas de fundo são o cedro, âmbar, o olíbano, especiarias, o agarude, que é a famosa nota de oud, incenso e couro. Gente, lembrando, né, que couro totalmente vegano, né, a empresa 100% aí orgânica e vegana, não tem nada de origem animais, muito menos teste em animais, ok? Show de bola, né? Gente, essa fragrância que foi criada aí pela perfumista incrível, a Tzivia Segal, em 2016, tá bom? E vou dar uma borrifada aqui para vocês verem, né, como é o borrifador, ok? Borrifador, ok. Ah, ele já veio aqui, gente. Logo na saída desse perfume, vem essa explosão mesmo, totalmente aí frutada, né? Da framboesa. E conforme ele vai tendo evolução, ele tem um leve cítrico da bergamota, né? Junto com esse já meio adocicado, podemos dizer assim, da canela. Né, o especiado aí da canela e da mirra. Eu não sinto aqui a nota de cannabis com total evidência, mas está aqui compondo a fragrância, ok? E é um perfume assim tão sedutor, tão elegante, gente, que na minha opinião é nessa divisão de gênero, né? Mulher também fica à vontade para, né? Fica à vontade para estar usando. É uma fragrância extremamente elegante para o público masculino também. Eu vejo essa fragrância, né, sendo usada, sendo vestida, né, em homens que se vestem bem, que se vestem com elegância, né, que se cuidam, óbvio, né. E também para um encontro, essa fragrância, ela é excelente, gente. É uma fragrância ótima, fragrância quente, mas com seu toque de luxo, de sofisticação, tá? E esse perfume aqui foi criado por conta da vivência da perfumista, da Tzivia Segal, lá no Oriente Médio. Então vocês notam, né? Vocês notam aí que os perfumes da Atelier Seguiol e Baruti, todos, gente, têm uma história da própria perfumista por trás. Não é nada assim, ai, eu quero criar, pum, criei. Não. Tem um propósito ali de cada fragrância, de cada fragrância tem a vivência da perfumista. E essa aqui foi uma das vivências lá no Oriente Médio, que ela chegou a morar mesmo em Israel,
E veio, né, esse dom, né, que para mim criar perfumes é um dom, né, dos céus, para estar, né, nos agraciando com este perfumão aqui, viu? Ele tem esse lado de dulçor, sim, ok, da framboesa, da canela, no meio do perfume vai ter aqui um leve incensado, ele tem uma pegada incensada, que já tem uma marca registrada da Telesa Gebaruti, né, que realmente vai remeter mesmo a fragrâncias lá do Oriente Médio, de Israel, né? E enfim, para pessoas extremamente finas, chique, é um perfume de luxo, é um perfume chiquérrimo. E conforme ele vai tendo evolução, como a concentração de parfum, galera, tem uma nota aqui que você já sabe que eu já falei em outros vídeos, né? Que eu não sou fã quando tem aquele cheiro de maquiagem que é a íris, né? É o floral da íris aí. E quando eu comecei a usar esta fragrância para fazer testes, estudar, para estar trazendo para vocês, essa íris do início, como eu até posso sentir um pouco aqui junto já com esse mesclado com o frutado da framboesa, veio aquele cheirinho de maquiagem. E vocês sabem que eu não sou fã, eu não gosto da nota de íris que tem aquele cheiro forte da maquiagem. Eu falei, opa, tem uma nota aqui que eu já não tô curtindo muito, mas independentemente eu trago no canal, porque tem muitas pessoas que amam essa nota. É uma nota chiquérrima também. Só que quando tem aquele cheiro da maquiagem, me incomoda, né? Ok. E eu uso sempre, usei, né, no lado mais de calor aqui da minha região e num lado mais assim de clima ameno a levemente mais frio, que tá um vento aqui, o clima já tá mudando para mais friozinho, tá? 11 graus, já chegou a fazer 7 graus, né? E eu gosto de usar para poder estar tá falando para vocês, ah, gente, ele é atemporal, pode usar em qualquer estação ou não, ele não combina para tal clima, ok? E uma coisa que eu achei bem interessante, gente, foi que no clima mais de calor, essa nota de íris aqui, que tem o cheiro da maquiagem, ela deu um pouco mais o ar da graça. Só que ao mesmo tempo que eu fiquei meio, epa, tá com aquele cheirinho de maquiagem, né? Ele abaixou e depois veio, né, a parte do olíbano, né? Que é aí um esfumaçado, tem um incenso, tem um couro aqui perfeito, ok? Tem o lado também adocicado aí do âmbar, enfim, a canela, a mirra. Só que assim, no calor, essa íris, né, ela deu um pouco mais o ar da graça. E nesse clima de mais frio, né, 7, 11 graus, ela já ficou mais baixa, tá? E veio mais essas notas mais adocicadas, mais especiadas. Né, com esse toque de incenso também, o couro aqui nessa fragrância. Então, o perfume, digamos, multifaceta, pelo menos foi comigo na minha experiência, na minha pele, né? Mas assim, eu comecei a me familiarizar com essa íris, que é o cheiro da maquiagem, porque ela não ficou aí 100% quase dominando a fragrância, não. Ela dá um ar da graça mesmo no início, só que depois ela vai abaixando. Ela fica um pouco mais para cima, mas ao mesmo tempo fica com aquele mix com as outras notas. Então, assim, eu cheguei até a comentar, né, pro ateliê, né, enfim, que o ateliê é tão incrível que essas notas que a gente não gosta, que a gente não curte, né, que é totalmente normal isso, acabou que eu fiquei mais agraciada, gostei dessa nota do cheiro da maquiagem neste perfume. Então, assim, o ateliê faz essa mágica. Para mim é mágica, é aromaterapia junto com magia ali, né? Algo incrível, né? Uma alquimia mesmo. Porque a gente muda, né? Vai assim, dando uma dividida no nosso gosto, na nossa percepção dos nossos contragostos. Então, assim, é um perfume, gente, que ficou com essa nota de íris bem gostosa, bem interessante. E nesses climas que eu falei para vocês aí, ele deu bom também, ok? É um perfume que eu recomendo vocês a usarem, ok? Homens, chiquérrimo para vocês, tá? Mulheres também, eu adoro esse tipo de fragrância, tá? Mas eu vejo também essa fragrância sendo vestida aí por homens que se cuidam, homens de negócio. Independentemente da sua profissão, né? Que todas são de valor. Mas assim, um homem que vai num encontro, né, dependendo do clima aí, idosas borrifadas, maravilhoso, maravilhoso. Na minha opinião, é um perfume que dá para você
Homem, né? Noivo, casar tranquilamente com essa fragrância, ok? Performance na pele. Ele dá quase 2 horas, se não isso, na minha pele. Né? Ele exala por quase 2 horas na minha pele. E ele fixa, gente. Ele passou das 10 horas na minha pele. Por mais que fique um pouco mais rente, mas ainda dá para sentir. A íris, né? Vai morrendo aos poucos, assim, com todas essas horas. Vai ficando mais esse lado mais adocicado, que eu falei para vocês essas outras notas, junto com o incenso, a parte incensada, esfumaçada do perfume. E essa nota de couro aqui, muito bem trabalhado. Gente, mais uma bombinha aí, ó, de extrema qualidade, de luxo, de sofisticação da Ateliê Segal e Baruch. E eu tô muito feliz, né, de ter mãos aqui de 30 ml. Isso aqui ainda tem que virar frascão de no mínimo 100. E parabéns, viu, pra perfumista, né, que coloca a sua história de vivência também em cada fragrância, viu? Conheçam a Ateliê Segal e Baruch, gente, tá? Uma empresa aí totalmente vegana, orgânica, de nicho brasileira mesmo, com preços sensacionais para fragrâncias de extrema qualidade. Ok? Então, eu tenho cupons de desconto, né, que a empresa me disponibilizou, tá tudo aqui no bloco de informações, MI15. Eles sempre estão fazendo também promoções fantásticas no site e tá sendo todo mês, viu? Então, se você quiser saber mais, segue a marca lá no Instagram, me siga também. E se você já conhece esse perfume, fala aí o que que você achou dele. E se você gosta de fragrâncias que nos deixam aí, né, luxuosas, fragrâncias luxuosas, que nos vai fazer ficar poderosíssimos e poderosíssimas, conheçam, viu? Epsis Queer et L'Essence, que é especiarias, couro e essência, ok? Então essa foi a resenha de hoje deste perfumão aqui. Deixa aí nos comentários, bora bater uma prosa aí sempre no respeito. E meu muito obrigada, Ateliê Segal e Baruch, Zivia, Clever, né? E para você que ficou até aqui, se você não é inscrito, ó, se inscreve, ativa o sininho aí, deixa o like, compartilha. E em breve eu vou estar trazendo novos vídeos, vou fazer também vlogs, live, enfim. Que puder estar trazendo de melhor pro canal, vou estar fazendo. E também deixa aí dicas, ok? Serão muito bem-vindas, tá bom? Então é isso aí. E muito obrigada para você que ficou até aqui, ó. Beijo no coração de cada um e até a próxima. Tchau, tchau.